Fala galera, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft. E dessa vez eu vou estar jogando o Build Battle. Acho que é assim que se pronuncia. Tá jogando aqui, vamos ver se ele tá pegando, né? Aqui, primeiramente, né? Porque de vez em quando ele é chatinho pra pegar. Aqui, pô. Aí, pô, não vale. Tragédia, né? Clicando até ele entrar. Porque às vezes o server vai estar lotado assim, você não vai conseguir entrar. Aqui tá insistindo pra entrar assim. Ah, que zoeira. Aí, acho que entrei num aqui, não sei se é ele. Calma. Não sei que merda que é isso aqui. Estou com a armadura de ouro. E ali do outro lado tem os caras do time vermelho, aqui do lado do time verde, e não sei o que é isso. Eu entrei no server errado, mas vamos ver isso daqui, né? Depois eu vi. O que é isso? É um PVPzinho, eu acho, né? Acho que é um PVP. Pior que eu não sei o que é pra fazer aqui nesse modo aqui que eu tô jogando. Abaixou os vidros já, eu vou deixar o cara lá. Se ele morrer, ele tá lascado. Aqui nessa ilha, pô! Ai, vou ser o primeiro a morrer, tá de bics, mano. Fui o primeiro a morrer, que vacilo. Vacilo, mano. Deixa eu nem viver por um instante assim, deixa eu pequenininho, mas deixa eu viver, mano. O que é isso? Tem uma minha skin aqui, é isso mesmo. Olha a minha skin, mano. Tô vendo mesmo. Calma aí, deixa eu ver aqui, ó. Olha, tô vendo a minha própria skin. Que chato. Tá, vamos jogar de novo, né? Vamos jogar de novo assim na possibilidade de me ganhar aqui. Não entendi mais ou menos, é tipo um PVP. Boa. Eu tenho uma flash de boa. Vou ficar escondido. Essa mulher pode me achar. Os caras. Não posso. Ele não ficaria tentando pegar. Nem dele nem pedra, mano. Pra fugir da coisa. Ai, que vacilo. Ai, que vacilo. Ai, que vacilo. O cara que jogou esse cara aqui, ó. Oxi. Droga! Oh, sempre sou o primeiro a morrer, né? Filho, não vale isso. Daí não é de Deus. Eu sou o primeiro a morrer.
Parece ficar com a voz de travecão, tá ligado? Aquela voz de Loki, tipo, parece que fumou um baseado de um monstro e tá doidão. Então, essa é a minha voz. Aquela voz assim, aquela voz de nóia da puta previsível, tá ligado? Aquela voz ali mesmo. O cara tem pedra, que vacilo, dá uma pedra aí, pô. Dá uma pedrinha aí, pô. Só o cheirinho só. Deixa eu escrever aqui, me dá pedra aqui, vacilo. Pedra, vacilo. Me dá pedra. Não, mentira, o cara caiu, mentira. Os caras tá com cheio das pedras. Ai, vacilo, ai, vacilão, ai, vacilo. Ele me achar, velho. Escondidão. Vamos pra guerra, né? Pra guerra, time. Cadê os filhos da mãe? Os caras devem ter se enfiado aqui dentro. Vê aqui dentro. Vê se não tem esses neguinhos aqui dentro, ó. Esse nego é safado. Tipo eu, né, mano? Logo me enfiei lá dentro, né? Não, falou. Vida com a mão. Tem que ser vida louca, vida com a mão. Ó, vacilo, ó, vacilo! Vacilo aqui dentro! Ali eu falei o que, mano? Esses vacilão é muito vacilão. Falei o que? Eu me esconderia aí dentro, até eu, pô. Cara, miudinho. Aqueles verdes que tá aqui dentro é vacilo, mano. Não deu picareta, mano. Mata, caralho, mata! Mata, time! Mata esses vacilos! Êêêê! Primeira partida ganha assim, né? Chegamos mal e começamos a melhorar. Agora eu tô jogando a última partida aqui, vamos ser de lei pra nós ganhar.
Já era, deixar o resto do time lá. Oxi, esse cara é malandrão, filho. Vou ficar aqui dentro. É que esses negros aqui, filho, só eles. Esse time é meio burro, né, mano? Eu vou ficar aqui sozinho mesmo, vou fazer o quê? Vou ficar esse pique escondidinho aqui, mano. Já que eu não tenho nenhum lugar. Por isso que eu vou acabar. Ah, que estouro. Então eles estão abrindo. Estão abrindo, vai ter gente. Eu não vou mitar nisso daqui que eu não vi o cara me batendo. Eu fui direto pelo jeito, eu fui direto pro buraco dele. Então é isso, galera. Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Quem gostou, dá um like. Quem não gostou, comenta aí o motivo por que não gostou do vídeo, que eu posso trazer melhoras para o canal. E é isso, valeu, galera. Fui, mete o tapa no dedão aí pra me ajudar, né? Porque saco, mano, é difícil. Algum dia não funciona.